Agora você já prepara aí papel e caneta na mão, porque a Mariana trouxe pra gente uma panqueca de cenoura. Boa tarde, Mariana. Boa tarde. Tudo bem? Tá. Seja bem-vinda. Obrigada. E olha só, a gente já deixou meio combinado aqui que ela vai voltar para gravar aquela receita de ovo de Páscoa, né? Isso mesmo, e é um ovo de Páscoa saudável para você não sair da dieta. Então, ano passado ela trouxe, eu me deliciei. Papel e caneta na mão, porque agora você está no nosso quadro Comer Bem. Comer Bem. Oferecimento Supermercados Estrela, onde quem brilha é você. E Centro Especializado Endogastro, em Presidente Prudente. Bom, passa os ingredientes então, Mariana. Essa panquequinha é uma panqueca saudável, então ela não tem açúcar. E a ideia aqui, Maíta, é para quem gosta de um bolinho de cenoura, incluir isso, por exemplo, no café da manhã. Então aqui a gente vai estar usando uma cenoura média, 2 ovos, 4 colheres de óleo. Estou usando aqui o óleo de girassol, mas você pode usar óleo de coco também. Estou usando 2 colheres de xilitol e estou usando 4 colheres de uma farinha sem glúten. É um mix de farinha sem glúten, então essa panqueca também é sem glúten. E é super simples fazer. Então aqui no liquidificador a gente vai bater todos os ingredientes. Incorporado então aqui todos os ingredientes, a cenoura, o ovo, o xilitol e o óleo. E por fim a gente vai acrescentar então esse mix de farinha sem glúten. E eu vou colocar 1 colher de sopa de fermento também. Aqui então eu vou colocar direto. Como eu falei, eu vou fazer porção. Fica bem grossinho, né? Fica. Olha. A massa fica até que não fica tão líquida. Então aqui, ó, saiu já nossas primeiras panquequinhas. A gente vai montando elas assim. Então vamos lá para a calda de chocolate. Aqui então, eu vou pegar uma panela com água, a gente vai derreter o chocolate em banho-maria. Ó, então aqui o chocolate já derreteu todo, vou desligar. A gente, então, vai fazer uma ganache. Ganache nada mais é do que misturar o chocolate derretido com creme de leite. E não no fogo, tem que tirar ele antes, é isso? Isso, eu costumo tirar antes para também não correr o risco de queimar esse chocolate e a gente perder a receita. Então misturei aqui, ó. A gente vai fazer então essa ganache. Só misturar. E aí a gente vai despejar essa ganache por cima. Você lembra onde eu começo aqui? Vamos lá. Ó. Gente, eu tô encantada. Olha esse chocolate como fica. É a ganache que faz isso, que fica assim? É a ganache. Ele para e pronto, né? E brilhoso, né? Sim. Maravilhoso, lindo, delicioso. Mais uma vez, obrigada pela sua participação. Ela se deslocou de Araçatuba até aqui. E você vem pra Páscoa, pro nosso programa de Páscoa, pra fazer aquele ovo de Páscoa, tá bom?